temos a Júlia de Paredes. Outra música que vai ser cantada também. Oh,
Agora eu gostaria que vocês conhecessem os componentes que eu tomei. Tudo em português e a maioria brasileira. Tudo se tem em português aqui dentro. Eu gostaria que vocês fossem a frente dos brasileiros que pensam no Brasil. Thank you.
Paulinho, eu tô filmando o pessoal. Essa aí tá pulando demais. Tá boa. André. Aí, ó. Ah, sai daqui, Luiz. Não. Devagar, tá com a mão.
aí, vai, Magda. Fabi, vai. Olha a água. Olha a água. Não é pra pular, ó. Não pula aí, pessoal. Pode pular agora. Dentro do saquinho, claro. Ei, cruza aí que eu quero ver, vamos! Peraí, cruza! Vai, Carlos! Agora! Thank you.
eu vou me embora. Cadê a minha? Hein?